E Jesus, o nosso mestre e amigo, nos abençoe e nos mantenha sob a sua paz. O professor Ubiratã D'Ambrosio, considerado por alguns como pai da etnomatemática, uma proposta em que o ensino da ciência matemática dialogue com a cultura popular, com o saber da experiência, com o saber construído pelos grupos sociais tradicionais, em uma obra em que analisa o paradigma da transdisciplinaridade, estabelece uma análise sobre o paradigma social e de racionalidade predominante no campo da convivência humana. Ubiratã D'Ambrosio, ao fazer uma crítica às ciências racionalistas, que acabam por excluir do rol do seu conteúdo saberes produzidos na vida, vai profundamente analisar o nosso paradigma civilizatório com bases na sociedade ocidental e faz-nos entrever que no campo da convivência ainda vigoram como diretrizes comportamentais a inveja, a competição e um desejo de dominação ou predominância sobre o próximo, diríamos nós. Ao fazer essa análise quanto aos valores que ainda regem as nossas condutas, do ponto de vista individual e coletivo, o notável professor permite que façamos uma radiografia da condição moral da nossa civilização. Somos atores de um longo processo histórico, de um avanço técnico-científico extraordinário. Fomos capazes de singrar os espaços e alcançar a Lua. Estabelecemos sondas que navegam o infinito rumo a outras casas planetárias, fotografando, filmando, apresentando realidades além de nossa fronteira terrena. Desenvolvemos um arsenal belicoso em que somos tão perspicazes que criamos máquinas de guerra e morte que destroem populações inteiras à distância. Desenvolvemos essa ferramenta que é a internet. Os espaços, as distâncias são encurtadas e temos o ensejo de conversar com alguém em Paris, em Tóquio ou em outra parte do mundo, tal como se estivéssemos frente a frente. No entanto, no campo dos valores ético-morais, ainda somos criaturas que transitamos na sintonia das paixões inferiores, de tal forma que a inveja, que o desgosto pela felicidade do outro ainda afeta a nossa vida pessoal. Não são raras as pessoas que ficam enfermas na medida em que alguém vai se tornando feliz. O indivíduo tem a impressão, nessa
nessa visão iludida da vida, nessa postura de auto-engano, que aquele outro, na medida em que alcança os seus anelos, os seus objetivos, parece furtar-lhe o lugar que lhe é de direito, as coisas que ele almeja, aquilo que ele sonhava pleitear um dia. Os Espíritos dizem a Allan Kardec, em O Livro dos Espíritos, que a criatura invejosa vive como que numa febre constante. E nessa febre, numa postura alienada da realidade, em crenças pessoais sem bases racionais, passa a odiar aquele outro que estabelece conquistas que ele almejava, sem tampouco considerar que as conquistas do outro, muitas das vezes, são produzidas no silêncio da renúncia, no trabalho perseverante, na entrega ao ideal, qual seja esse ideal. Normalmente as pessoas imaginam, nesses dias de disparate ético-moral, que alguém alcança algo do ponto de vista material ou moral somente no campo da negociata, dos interesses escusos e inferiores, projetando numa postura de mecanismo de defesa do ego, numa transferência, projeta o outro as imperfeições morais que carrega na alma. A inveja é uma infelicidade constante, é uma característica, como encontramos com Allan Kardec em O Livro dos Espíritos, quando trata da escala espírita, é uma característica dos espíritos imperfeitos e inferiores. Quando alguém cultiva a inveja, está cultivando sentimentos perniciosos, emoções perturbadoras, que são capazes de anular-lhe o senso ético-moral, o juízo racional a respeito da própria conduta. E aí vemos multidões em comportamentos absurdos, movidos pela inveja. Alguns, não podendo extrair do outro a felicidade que conquista, pelas vias do homicídio, febricitantes que estão, eliminam o objeto da sua inveja. Outros utilizam os canais da comunicação em massa, na internet, para difamar aquele que inveja, em posturas cruéis, como verificamos, e algo que não acontece somente nos espaços escolares, mas na sociedade. O cyberbullying, a violência cibernética, a violência pela rede social, onde alguém passa a ser ofendido, agredido, na proposição de boatos, onde o indivíduo nem sempre apresenta comentários e posturas calcados na verdade. O invejoso é um infeliz, alguém de horizonte estreito, que não conhece as leis morais da vida, que desconhece a ação da providência divina, que favorece a todos nós em nossas necessidades educativas. No entanto, Deus não oferta a nós outros o que nós queremos, mas o que nós precisamos como necessidade educativa. Existem pessoas que vão em busca de alguma religião para alcançar algum benefício material. E vão mudando de templo conforme a promessa da liderança religiosa, até que um dia possam alcançar o que almejavam. Não é à toa que transita no mundo as mancheias, um discurso de teologia de prosperidade, que impõe a Deus a vontade da criatura,
das crianças, que tentam impor a nós adultos os seus desejos, as suas vontades, porque não tem discernimento quanto àquilo que é bom ou ruim. É muito comum com a minha filha, nós temos que aplicar alguma medicação, algum xarope amargo, e ela reclama, ela protesta, que filha de espírita, vocês sabem, é espírito para colocar a gente na linha. Aí a gente conversa, tem que ter uma hora, minha filha, a gente pega a bochecha, abre, vai o remédio. Porque ela não sabe, ela não tem discernimento para entender no seu nível de desenvolvimento cognitivo a importância daquela medicação para a sua saúde. Muitas vezes agimos assim para com Deus. Queremos determinar para Deus o que a gente tem que receber. E alguns ainda afirmam nos canais de televisão, é preciso pôr Deus à prova. E as pessoas ficam apostando com Deus. Lá adiante não recebem o que esperavam. Escolhem outro templo religioso. Quando vamos aprender com os espíritos amigos nos textos de Allan Kardec, que a verdadeira religião é aquela que faz homens e mulheres melhores. E que o objetivo da fé não é outro, senão nos conectar com a nossa essência espiritual, a fim de que entendamos as leis da vida superior, a fim de que entendamos a nossa tarefa na Terra, que nós estamos matriculados em proveitoso processo educativo pela via da reencarnação, e que as lutas que todos enfrentamos, sem exceção, são um verdadeiro buril de luz, corrigindo as nossas arestas, remodelando o nosso perfil, trabalhando o espírito que somos imperfeitos, para fazer brilhar a nossa essência mais profunda de filhos de Deus, seres vocacionados ao progresso espiritual. Por outro lado, o Biratã Dombrosio nos lembra dessa lógica de competição instaurada pelo materialismo, em que as pessoas disputam os primeiros lugares, em que colegas se tornam algozes, em busca de uma vaga melhor na empresa, de uma tarefa mais alta na hierarquia, ou de um salário melhor, ou de um aplauso, um reconhecimento, às vezes de algo que é um fogo fato, que se desfaz. Os valores mais nobres da vida são traídos. As pessoas mentem, enganam, sonegam informação, e aí nós vamos percebendo que se estabelece posturas modernas de duelo, em disputas injustificáveis, pois que as coisas que conquistamos, seja pelo trabalho nobre, ou seja em atitudes equivocadas, todas elas ficam com o túmulo. Nada das nossas aquisições materiais, nem os títulos, nem sobrenome, nem o botox, nada disso vai com a gente. Todas essas questões são questões dessa materialidade, ferramentas para o nosso progresso. O que até o botox pode ser. A pessoa fica mais, tenta ficar mais bonita, não assusta os outros, é uma ferramenta de progresso. Contudo, vamos perceber, à luz do conhecimento espírita, que somos iguais diante do túmulo. Que a justiça divina confere a cada qual conforme as suas ações. E que o espírito, na erraticidade ou no mundo espiritual, é mais ou menos feliz conforme suas atitudes na terra. E a competição vai perdendo sentido. Amanhã você está no primeiro lugar. Logo mais,
deixa de ser a bola da vez. Lá adiante, a empresa é vendida, uma multinacional compra, a fragmenta. E você não é mais o bambambam que era na empresa antes. A impermanência, a que se referem há mais de 1000 anos os nossos irmãos budistas. A impermanência, a transitoriedade do carro físico, da experiência material, ao ponto do sacerdote católico Teilhard de Chardin dizer que nós não somos seres espirituais, ou melhor, seres materiais com uma experiência espiritual, mas somos seres espirituais vivenciando uma jornada material que é transitória. Eu desconfio que Chardin tenha lido Allan Kardec, ou ele era médium, porque a identidade do pensamento de Chardin, a concepção que ele tem cósmica da vida, é muito próxima daquela que colhemos em O Livro dos Espíritos. O Beatitudo Ambrosio, então, nos permite meditar sobre essa postura pouco racional da compreensão. Esse ano, o Brasil para, porque tem Copa. E com a Copa, lembramos-nos do futebol. O futebol tem essa marca de gerar felicidade para poucos e produzir sofrimento para vários. Observemos nos campeonatos regionais ou nacionais. O time disputa para que ele avance, alguém perde. Quando ele avança nos resultados, alguém cai do bloco de disputa. Aquela multidão da torcida do time que perdeu fica feliz. Ou alguém comemora quando o time perde. São vários times. Para que um no final se torne vitorioso, vários perdem. Vários caem de divisão, alguns perdem emprego. E a gente vai verificando, observando os torcedores, com todo respeito, que se produz felicidade de meia dúzia, metaforicamente falando, para que uma multidão sofra todo o campeonato para a final, no final, continuar sofrendo. É a lógica do nosso estágio de evolução. Nós imaginamos que, pelo mérito, devemos competir. Mas nem sempre quem ganha tem mérito. Ou nós nunca vimos, por exemplo, algum companheiro atacando como juiz, esquecendo de apontar um pênalti, favorecendo um outro time. Na escola, quanta injustiça quando o professor elege, preso a uma cultura escolar meritocrática, nem sempre atenta à justiça, que na primeira fila sentam os que vão chegar um dia na faculdade, na cabeça dele, os que sentam no meio, os mais ou menos, e os do fundo, me perdoe os que estão no fundo, esses não têm salvação, na cabeça do professor. E ele faz o papel de triagem social. No meu tempo de estudante, desenvolvi uma atividade junto à universidade da minha terra, de acompanhar professores em formação em serviço. Meu orientador me recomendou como é uma professora em particular que fazia faculdade com dificuldades de produção dos seus trabalhos acadêmicos. Era uma mulher com histórico de pobreza, de violência sofrida, estigmatizada naquela pequena cidade, sorridente, numa escola sem estrutura, numa cidade sem pavimentação. Chovia, os dirigentes locais espalhavam serragem, Paulo, para assentar o barco. De chorar.
Cheguei à escola, fui assistir a professora e os alunos dela, visivelmente, eram os que tinham mais dificuldades. Porque alguém muito fraternalmente entregou à professora estigmatizada, porque aquelas marcas do passado estavam sempre vivas nas bocas das pessoas, os alunos com maior dificuldade. Eles poderiam, numa pedagogia saudável, ser distribuído entre os colegas que têm mais condições, tiveram mais sucesso acadêmico, mas alguém na sua inteligência desumana entendi então que esses tinham que ser alijados do processo. Nessa lógica de exclusão, o que o sociólogo polonês Zygmunt Bauman chamou de sobrantes. Na lógica da competição, na ética do lucro sem freio, na ética, se é possível chamar de ética, de disputa social, do egoísmo, os que têm dificuldade não encontram oportunidades de retomar a caminhada. Mas o discurso é feito, todos têm direitos iguais, oportunidades iguais. O que não é verdade, é uma falácia. Sociólogos como François Duby e tantos outros que estudam a cultura escolar que reproduz a cultura social têm demonstrado o egoísmo, eles não usam essa expressão, essa é nossa, de espíritas. O egoísmo ainda predomina as escolhas político-pedagógicas em muitas instituições, fazendo esse papel de exclusão. O engraçado é que quando vamos estudar as ações dos espíritos superiores e vamos encontrar em Allan Kardec uma reflexão das mais belas, quando ele analisa a problemática da esmola, ele vai propor a solidariedade, que é muito mais do que esmola, e vai dizer que os que estão à frente em qualquer setor da vida, em qualquer circunstância moral ou material, estão à frente para estender a mão àqueles que estão na retaguarda. Não é para competir, porque a dinâmica da vida, as leis cósmicas vão ser apresentadas por Allan Kardec e lá vamos identificar em O Livro dos Espíritos a lei de sociedade. As leis morais nos propondo a postura ética de Jesus quando nos ensina: faça aos outros o que gostarias que os outros vos fizessem. A competição, inclusive nas religiões, entre religiões, se instala um templo aqui e um outro lá. Aí eles compram um aparelho de som ensurdecedor, a colocar inveja a qualquer jovem que faz do seu carro uma discoteca. E eles disputam os fiéis, como urubus que disputam carniça no deserto. Aí vamos encontrar, na temática da espiritualidade, vejamos como somos os seres humanos, a competição. E eu sempre me recordo, quando falo disso, do filósofo Leonardo Boff, quando em conversa com Tenzin Gyatso, a autoridade máxima do budismo tibetano, Dalai Lama, indaga ao Dalai Lama, qual é a melhor religião? Ele sorriu, como sabem sorrir os orientais, e respondeu: Mr. Boff, Sr. Boff, a melhor religião é aquela que lhe faz melhor, aquela cujos valores fazem com que você se desenvolva moralmente, que nos façam mais humanos, que nos desperte a uma ética da responsabilidade universal, pois que estamos todos nós nessa casa planetária conectados por um destino comum: evoluir como uma grande família no seu lar,
Vemos posturas religiosas, partidárias, filosóficas, étnicas, as mais diversas. Mas temos uma identidade comum. Somos filhos de Deus, somos filhos da terra, nela vivemos. O que fazemos a terra, do ponto de vista ecológico, fazemos para conosco mesmo. E nunca se viu certas doenças tão relacionadas às posturas egocêntricas, materialistas, movidas por uma ética do lucro e que produzem alimentos que são venenos. Os estudiosos se referem à possibilidade de estarmos consumindo 2,5 litros de agrotóxicos por ano pelos nossos alimentos. A ética do lucro sem freios comandando. A indústria da doença que estabelece um modelo biomédico que olha o sujeito de uma maneira parcial e que trata uma coisa e desarranja a outra. E que alimenta o comércio de fármacos, de remédios e incentiva a automedicação, o que é um crime. É mais do que leviandade, é crime. Aí temos pessoas dependentes de medicamentos, dos quais não precisam, porque não aprendemos a arte de curá-los pelas vias mais corretas e adequadas, ou pelas indicações adequadas no campo da saúde. É essa lógica que vai minando os vários espaços. Aí vemos um jovem enamorado perguntando para um colega: tu acha que eu invisto nessa relação? Olha o paradigma economicista. Eu invisto. Será que eu vou sair lucrando? Aí vemos a sexualidade posta como uma postura, uma atitude muito mais próxima dos seres que não pensam do que nós deveríamos adotar. Onde as pessoas são usadas como algo descartável. E aí as doenças sexualmente transmissíveis alcançando o público da terceira idade. Porque nem sempre a idade é sabedoria, nem sempre. E o povo vai para o bailão, se entrega na vida e contamina o familiar, o cônjuge. Normalmente são os homens, segundo as estatísticas, que o fazem. E é essa visão da vida, do estômago para baixo, dos apetites, da sensualidade, desorientada por uma lucidez do raciocínio, da amorosidade, do respeito ao outro. Observamos então que apesar de tanta religião na terra, religião que nem farmácia tem em qualquer esquina, pode observar, faça um teste. Não falta religião, falta espiritualidade, já dissemos aqui uma vez. Então Biratã D'Ambrosio nos permite navegar sobre esse entendimento dos nossos equívocos, que tem raiz, segundo Allan Kardec, no egoísmo. Nessa postura egocêntrica em que colocamos os nossos desejos infantis acima do bem da coletividade e inclusive do nosso próprio bem. Vai propor então que superemos esse paradigma ainda agarrado na dominação do outro. Comentávamos hoje à tarde no curso que ministrávamos. O nosso país ainda tem trabalho escravo. No mundo ainda existe trabalho escravo. É inconcebível que na civilização ainda tenhamos isso, como pessoas passando fome. É inconcebível. Mas o que, que o espírita tem a ver com os problemas sociológicos do mundo? O espiritismo não é uma doutrina alienante. Ele faz-nos ver a realidade para que possamos intervir nela como o bom samaritano da parábola, que é um paradigma que encontramos muito lucidamente esclarecido por Allan Kardec em O Evangelho Segundo o Espiritismo. Um
uma das mais belas parábolas de Jesus. Lembremos-nos que parábola é uma comparação ou uma história comparativa. O mestre, na sua pedagogia, se utilizava de exemplos do cotidiano para esclarecer as pessoas. Coisas simples, como pescar, encontrar um tesouro, tosquear a ovelha, cuidar do rebanho. Coisas do cotidiano, ele utilizava por metáfora para trazer os seus ensinos superiores. Com os discípulos, ele era mais direto. Com a multidão, utilizava as histórias para despertar os valores espirituais. O samaritano, como lembra Allan Kardec, o povo samaritano, era o povo que parou de adorar a Deus no templo de Jerusalém. Criaram um templo na Samaria e foram considerados pelos israelenses como hereges. Eram mal vistos, odiados. A parábola conta que um homem foi assaltado por ladrões em um caminho. Roubaram-lhe o dinheiro, agrediram-lhe e deixaram-o ferido ao chão. Nesse interim, vejamos como Jesus era religiosamente incorreto. E vou explicar o que quer dizer isso. Dizer, nesse interim vem um sacerdote. O sacerdote olha o sujeito e nada faz, segue o seu caminho. Mais adiante passa o levita, que também se dedicava às tarefas do templo, mas nada faz pelo pobre homem, seguindo a sua jornada indiferente. No entanto, passa por ali um samaritano, acorre e socorre o homem, trata das suas feridas, o assiste na sua necessidade. Leva uma hospedaria, uma estalagem, paga a despesa e deixa algo mais. E parte sem perguntar-lhe quem era, o que sofrera, qual a sua religião. Simplesmente o trabalho da solidariedade, que não tem nada de sectarismo. O homem havia perguntado para Jesus no diálogo a respeito do amor ao próximo. E o mestre vai apontar-lhe quem é o mais próximo do seu irmão, a postura do samaritano, demonstrando às claras que o rótulo religioso nada importa na doutrina de Jesus. Importava é essa postura de compaixão, ou como diz Allan Kardec, da caridade. Essa caridade que é dinâmica, que é uma abertura ao outro, fazendo da dor do outro algo tão sagrado que impede que sejamos indiferentes. O samaritano, na parábola, não titubeia. Não se dá o direito de filosofar, de perder-se em pensamentos ou de julgar a razão de ser. Ele não pensou consigo, esse homem passou por aqui, isso são horas bem feito para ele. Não fez julgamento algum. Não pensou que ele podia ter estabelecido algum pugilo por sua postura. Ele o atendeu na sua dor. O samaritano, o exemplo de Jesus nos traz de uma postura que supera a competição, o desejo de dominação do outro e a inveja. E aí no Evangelho segundo o Espiritismo, essa obra que comemora 150 anos de publicação, esse código de vida estripado no Evangelho de Jesus, na sua filosofia, aclarado ou aclarada notadamente pelas lições dos imortais registradas com maestria por Allan Kardec, é um código de ética, é um código de conduta que convida aquele que se aproxima do pensamento espírita
a observar-lhe a proposição. Allan Kardec, nesse espírito, nesse sentido do bom samaritano, no capítulo Sede Perfeitos, vai falar-nos da ética do homem de bem, num título, o homem de bem, que pode ser sintetizado, um conjunto de atributos analisados por Allan Kardec, como aquele que pratica a lei de justiça, amor e caridade em toda a sua plenitude. Amor, justiça e caridade. Em uma sociedade como a nossa, em que muitas das condutas individuais ou coletivas são orientadas por um paradigma individualista, como o do levita, como do sacerdote, em que às vezes somos incapazes de ver a dor do que está próximo de nós, por egoísmo, por estarmos tão centrados em nós mesmos, vale a pena considerar a perspectiva ética de Jesus. Justiça, amor e caridade. O que é ser justo? A justiça divina é apontada por Jesus quando ele nos diz: a cada um é dado conforme as suas obras. Ser justo é respeitar o que é de direito do outro, sejam os direitos mais fundamentais estabelecidos pela perspectiva jurídica, sejam os direitos mais profundos da criatura humana ou do espírito mortal. Ser justo, por exemplo, não é fazer uma revolução no mundo, mas é respeitar aquilo que é do outro. Vamos a um exemplo muito simples e no cotidiano. Área comum em prédio. Área comum em prédio é área de todo mundo. Mas a área de todo mundo não é área de ninguém. Então, alguém que é habituado ao tabagismo não pode dar o direito na área de comum, a área comum, fumar. Porque ali tem pessoas que não fumam. Alguns menos desavisados ainda jogam a bagana. Porque imaginam que a pessoa que faz a limpeza está a serviço dela ou dele. Aí no prédio diz assim: é proibido ter animais. Mas agora as pessoas querem transformar bicho em gente. E aí carrega o seu cachorrinho para cima e para baixo. A gente entra no elevador e há um mar de xixi. Ah, mas a área é comum. Mas é área comum, mas não é tua área. Não é caixinha da areia. Ah, mas pode acontecer. Claro que pode. Mas olha o cuidado. Ser justo é não desrespeitar o direito do outro de não pisar no xixi ou no cocô do cachorro. Ser justo, olha que simplicidade da coisa. É quando eu tenho o meu cão, recolher as fezes dele. Porque os outros não têm obrigação de pisar nela. Aí a gente leva uma criança na praça. A gente desencarna de ódio, é impossível. Está lá a criança brincando, vem o Rottweiler. E vem outro correndo atrás: vem cá, meu bebê. É o Rottweiler. Você está lá com seu filho. E o Rottweiler toma conta do espaço para as crianças. Em nome da cidadania, não dá para aturar. Aí o cachorro: ah, não tem perigo, ele não morde. Você que diz, eu não sei. Então ele olha para mim, vê aquele doicinho, né? Vai saber. Aí o cachorro atrapalha as crianças, o cachorro é enorme. As crianças param de brincar. Para o bebê do sujeito brincar na praça que foi feita para criança. Existem países civilizados que existem áreas de lazer para os cães, destinadas para os cães. Falta de bom senso. Aí a gente tem que escolher um lugar. Tem que levar o filho para o mato para brincar, para fugir de gente leviana, que anda com cão, sem focinheira, sem coleira. Eu adoro cão. Tive cão a minha vida toda. Mas aprendi com meus pais, espíritas, que
Eu estava interditado de atrapalhar a paz dos vizinhos. Porque os outros têm direito à paz. Vai brincar na rua? Brinca na frente da tua casa. Aí a gente vê a criançada, pega a garagem do vizinho, vira trave de futebol. E portão metálico. E a gente acha lindo na casa dos outros, de preferência. Aí o vizinho reclama, ah, não dá bola, meu filho, ele é neurastênico. Aí o vizinho reclama, se a gente respeitar, ele é obsediado. E a gente é irresponsável. Porque não ensina a criança o seu limite. Meu filho, aqui é a sua casa, brinque aqui. Brinque no parque, vá na pracinha. Ou leve o filho e os amiguinhos à pracinha. Ou ao campo de futebol. Mas a gente vive uma sociedade tão louca que eu tenho que ver o programa de TV e os filhos ficam na rua cuidados por sabe quem. Depois a gente reclama que o traficante abraça o filho da gente mais do que a gente. Porque a gente esquece. Que é preciso conviver. Não há educação em distância em termos de educação moral. Se nós queremos uma sociedade justa, eduquemos as crianças com valores de ética e justiça nas pequenas coisas. Ele vem com o material que não é dele na escola, meu filho, isso aqui não é seu. Nós vamos devolver, não precisa fazer um escândalo, não precisa colocar a criança na fogueira. Mas a gente corrige, meu filho, isso aqui não é seu. Amanhã você vai levar de quem é? Descobre de quem é. Você vai entregar para o seu coleguinha, você levou por engano. E a gente vai corrigindo. Não se torna um hábito. Corrigindo a planta em desenvolvimento, dizem os espíritos. Santo Agostinho, o Evangelho segundo o Espiritismo, recomenda que observemos a criança desde o berço, onde ela vai revelando quem ela é. Mas para isso eu tenho que observar, eu tenho que estar junto, eu tenho que conviver. E orientar o meu procedimento com meu filho, com a minha filha, com o meu neto. Porque tem gente que acha que a avô e a avó é para perturbar a criança. O pai e a mãe corrigem, o avô e a avó estragam. Meu filho, você não pode tomar refrigerante antes da janta. Aí o pai ou a mãe precisam trabalhar, fica com o vovô. Aí vou te dar aqui o refri. Mas não vá o teu pai. Depois a gente tem um mau político, não sabe de onde saiu. Tem um profissional que lesa a coletividade. Onde foi o errei nessas coisas? Onde se viu? Na mentira, ensina a mentir. Telefona a cobrança do clube. Ou aquelas instituições que fazem telemarketing pela caridade, que a gente não quer doar mais, não aguenta. Em vez de dizer, eu não quero mais, meu filho diz que eu não estou. Olha, papai mandou dizer que ele não está. E a gente morre de vergonha. Mas vai ensinando a criança a mentir. Ou então o uso da maledicência. Ele está com uma visita, recebe a visita muito fraternalmente. Algo que não deve acontecer em Passo Fundo. A visita vai embora, a criança está ali brincando e conversa assim em casa. Mas fulano é terrível, hein? Chegou aqui e comeu tudo. Se abancou, e a criança ouviu. Onde é que se viu uma coisa dessa? E tu vistes a roupa da mulher dele? E a gente vai costurando, fazendo uma obsessão na fofoca. Um dia vê um filho falando da gente, fica chateado. Mas a gente ensinou. Eu nunca me esqueci, me permita uma referência pessoal, quando nós participávamos da juventude espírita e visitávamos o asilo. O nome era esse ainda na cidade. Asilo de pobres. Era um asilo de idosos. Em que íamos com a juventude espírita, felizes. Naquela época não tinha a presença de serviços tão atentos de nutrição, de cuidados com essas pessoas. A gente levava bala, puxa-puxa, rapadurinha. O pessoal devia desencarnar na diabetes, mas a gente levava. A intenção era agradar. E conversávamos com um com o outro. Depois, se possível, fazíamos um bailezinho com os vovôs, com as vovós. Havia um grupo que no outro dia fazia uma leitura do Evangelho. Mas o nosso objetivo era fraternalmente visitá-los e numa aula de pessoas mais enfermas aplicávamos o passe.
tal como conhecemos no Espiritismo. Até que um dia observei um filho deixando seu pai. As minhas visitas eram sistemáticas. Quando ele chegava, eu passava a conhecê-los, porque eu os via várias vezes. E um dia o filho dizia ao pai: pai, eu vou deixá-lo por algumas semanas, termino minhas férias, eu venho cá buscá-lo. Eu me lembro que aquilo me soou mal no ouvido, mas eu não tinha nada com isso, estava lá nas minhas tarefas. Meses se passaram, até que um dia o Senhor me abordou: meu filho, eu preciso que alguém telefone para o meu filho, porque aconteceu alguma coisa, ele esqueceu de mim. Mas eu recordo, quando ele falou, eu recordei naquele dia, do filho trazendo o pai, ele no carro, o filho do filho. E eu pensei, cá comigo, que aprendi em boa pedagogia doméstica, que o exemplo vale mais do que qualquer outra coisa, que o trato com o idoso era a pedagogia que o pai trazia de descuido e descaso, que o filho um dia poderia, se contaminado com isso, fazer com ele mesmo. Como é que lidamos com os nossos idosos? Numa sociedade de descarte de coisa e de gente. Aí vemos filhos casando e querendo casa sem poder comprar casa. Aí fazem um puxadinho na frente da casa do pai. Aí o puxadinho vira um puxadão. Logo mais, pai, a família cresceu, quem sabe o senhor vai para uma peça que eu vou fazer lá atrás. E está lá o idoso confinado, o terreno era dele, mas ele fica confinado no fundo. A desigualdade social em casa. A gente reclama do povo de Brasília, mas faz em casa. Quando em outras culturas, os idosos são profundamente venerados. A ingratidão dos filhos. Uma das páginas mais vibrantes do Evangelho segundo o Espiritismo. Quando os benfeitores vão lembrar que é a importância da tarefa da educação moral, que um dia a nossa consciência, os pais e mães, serão indagados na vida espiritual. O que fizeste dos filhos que vos foram confiados? Se queremos uma sociedade justa, formada por homens e mulheres de bem, eduquemos nossas crianças à luz da ética do homem de bem, que recolhemos em o Evangelho segundo o Espiritismo, que não é outra ética senão a ética de Jesus. Faça aos outros a lei da reciprocidade, como diz Kardec, aquilo que nós gostaríamos que os outros nos fizessem. Mas a gente acha que está fora de moda, que a educação moral é demodê. Aí a gente paga para a criança fazer inglês, italiano, japonês, mandarim, para ir à academia, para não nos incomodar. Outros educam nossos filhos, terceirizamos. Nós tornamos estranhos as nossas crianças e jovens para viver uma vida numa fase de maturidade, como se fôssemos adolescentes. Inventamos hotelzinho para o filho da gente, para a gente poder ir a jantares, a recepções, a festividades. Uma vez que outra vai lá, mas seres racionais que somos, não somos mero procriadores. Temos um dever moral com esses espíritos, que são filhos de Deus, que chegam ao nosso lar, para que possamos conduzi-lo ao êxito nessa jornada evolutiva, nessa etapa da reencarnação. Mas isso não se faz à distância, nem com indiferença. Muitas vezes, como aquele homem caído na estrada, são aves feridas pelos equívocos das jornadas espirituais e reencarnatórias em que cometeram erros atrozes, lesando o próximo,
são nossos irmãos de caminhada, rogando-nos. Em voz emudecida, no comportamento agressivo, a amorosidade sem limites. A diretriz reta e justa, a firmeza e a coerência de caráter, para que agora possam reconfigurar a sua compreensão da vida com referências positivas que deverão encontrar em nós. É para isso que eles renascem junto de nós, para que possam ser conduzidos a bom termo em suas lutas morais, materiais, psicológicas. Não são um bibelô. Alguns pais, lamentavelmente, tratam as suas crianças como bibelôs. Elas são arrumadas, enfeitadas, alguns quase adestrados, para serem exibidos aos outros. Mas dificilmente encontram o abraço, o beijo afetivo, o tempo gasto na convivência, no sentar ao chão e brincar e gastar algumas horas com a televisão desligada, com o celular pausado, com a vida voltada a eles, para a caridade samaritana da atenção. O bom samaritano nos traz essa postura de quem olha o outro com compaixão, com amorosidade, que a dor do outro lhe faz sofrer, e acolhe como acolhe uma mãe verdadeira, com muito amor. Pais e mães que somos, numa sociedade movida pela tecnociência e pela ética do lucro sem freios, precisamos romper com esse paradigma, comprar nossas vidas de volta, para que possamos conviver e conviver educar, convivendo educar. Quanta gente escravizada pela própria escolha profissional, ganhando dinheiro sem tempo de gastá-lo, amealhando sem tempo para si próprio, e outros explorados numa sociedade egoísta em formas de trabalho inclusive precárias, levados à exaustão, sem tempo para os seus rebentos. Nós precisamos repensar essa sociedade e estabelecer prioridades, influenciar as nossas lideranças para uma vida mais positiva, espiritual, no material, com valores éticos de humanização das nossas relações. Casamentos se desfazem com uma facilidade, porque se estabeleceram em bases frágeis da sensualidade, das conquistas materiais, do desejo dos pais, ou nesse paradigma então materialista da vida, e as crianças no meio disso tudo, rogando orientação. Quando eu olho no mundo o que a gente chama de escola pública, eu me pergunto se o paradigma da reencarnação fizesse parte da nossa cultura, se nós não íamos repensar o que oferecemos à infância. Instituições em que os professores têm que fazer mocotó para a criança ter o mínimo de conforto. E rios de dinheiro desviados há séculos no nosso país e em outras nações. A corrupção campeando, a comunidade sendo lesada e a infância ignorada ainda.
sociedade bizarra nossa? Querer edifica templos suntuosos e é incapaz de uma sã coletiva, salvo as exceções que existem, para erguer a criatura humana a partir da solidariedade, sem interesse alguém. O lar, segundo os benfeitores espirituais, é esse laboratório transcendental de sociabilidade, onde a gente aprende a amar a grande família humana a partir da convivência com aqueles que partilham dessa aventura conosco. Estamos no lugar mais certo, com as pessoas mais certas para a nossa evolução. Não é raro no conflito entre pais e filhos, no conflito geracional de ideias, o filho ou a filha pensasse: ninguém merece um pai controlador como esse. Eu devo ter jogado tomate na cruz. Aí sai de casa, casa e arruma um parceiro tão controlador quanto o pai. Necessidade evolutiva. Ou então encontra um patrão, mas, como diria o jovem, mala sem alça do que o pai. São as nossas necessidades evolutivas. Se a criatura aproveitasse a experiência em casa, tirava de letra o sujeito complicado lá adiante. Nós precisamos educar nossos filhos para a vida, na vida. Orientá-los à convivência mais saudável. Alguém me dirá: mas então ele irá sofrer, porque a sociedade ainda é feita por gente egoísta, numa visão pessimista. No entanto, é preciso observar que, segundo os espíritos, o mundo muda se os indivíduos mudarem. Não é à toa que o espiritismo aposta no progresso individual, na transformação moral da criatura, ou na educação moral, a que se referiu Allan Kardec. Não a educação moral dos livros, livresca, moralista, mas a educação que transforma os caracteres comportamentais e mais profundos éticos do indivíduo. Lei de justiça, amor e caridade há de orientar nossa vida se quisermos viver a ética do homem de bem. Mas o que é o amor? O Espírito Sanson, membro da Sociedade Parisiense de Estudos Espíritas, companheiro de Kardec, definiu o amor em o Evangelho segundo o Espiritismo como ser leal, probo, consciencioso. Ama quem é leal, quem é probo, quem é consciencioso, quem faz a outro o que gostaria que o outro lhe fizesse. Olha que síntese. Ser leal, fiel, não trair. Probo, correto, consciencioso, ter consciência, clareza dos seus deveres para com a coletividade, com os direitos do próximo. E aí o sujeito vai perceber que, estando no cargo, disputando uma vaga, não vai roubar a vaga de ninguém no estacionamento. Tem gente que faz isso. Está lá alguém sofrendo para estacionar. E aí vem o sujeito esperto e entra na vaga e anda risado. Dá vontade de enforcar pelo pensamento. Fazer uma prece forte. E às vezes a pessoa faz isso com os filhos lá na carona, observando qual é a conduta dos pais. É aquele sujeito que tem o seu negócio e vende algo que vale por um X, por um valor de X, X, X. O filho sabe, mas pai, isso não vale tanto isso, não vale tanto assim. Mas ele vende assim. Ou vende algo estragado, ou vende fora da validade. E aí vemos indústrias contaminando o leite. Não interessa o consumidor, interessa o lucro.
para render. Quando era sujeito da carroça que entregava, era um pouquinho d'água. Mas agora o pessoal bota ácido para render. Vejamos aonde chegamos. A inteligência usada para driblar as leis do mundo e as leis de Deus. Então, amar é ser probo, é ter consciência, é orientar-se por fazer ao outro o que nós gostaríamos que nos fizesse. Amar é respeitar, é servir. Nessa lógica de buscar os primeiros lugares, a gente acha que quem serve o próximo é trouxa. Aí fica fora de moda servir ao próximo. E não é servir só na obra de caridade, final de semana. Observa muita gente com essa mentalidade. No trabalho, faz boquinha. No trabalho, é devagar, quase desencarnando. Mas domingo, ele doa sopa aos necessitados. Qual o sentido? A pessoa não faz do trabalho a oportunidade de trabalhar-se. Mas no final de semana ele vai ao seu culto para bater um papo com Deus. Porque Deus dele só está lá naquele tempo. Vejamos, nós espíritas, às vezes no serviço público, eu sou servidor público, e tem gente que trabalha no serviço público. E tem gente que não aprendeu a trabalhar com os pais. Aí entra no serviço público de costas, pré-aposentado. Fulano, você pode falar, não, não posso, que não é minha atribuição. Ele sabe de cor as atribuições, não sabe a última que diz e outras tarefas que a instituição lhe pode solicitar. Essa ele não sabe. Aí ele chega sem saber trabalhar. Entra no Face e pesa o erário público, numa tarde inteira no Face. Eu fico pensando, mas como é que um pai e uma mãe não ensinou esse sujeito a ser gente? Como é que a pessoa não sabe? A conquista dele era passar no concurso. E o pai às vezes diz à mãe, meu filho, você tem que passar no concurso. Porque nós temos dificuldades, mas a vida vai ser boa se você passar no concurso. E a gente esquece de dizer que além de passar no concurso, tem que trabalhar. Tem que enobrecer o cargo que foi investido. Tem que fazer jus aos anseios da coletividade. Passa numa jornada de seleção na iniciativa privada. É vitorioso. Lá, faz corpo mole de vez em quando, porque lá ele pode ser demitido. Mas tem gente que vai lesando a empresa. A empresa fecha, a culpa era do administrador, mas ele fingia que trabalhava. Ele também levou a empresa à falência. É a interdependência. Aí a criatura não percebe que é alguém que prejudica a coletividade. Ao invés de ser um agente de progresso onde esteja, é de atraso moral. Fico usando a internet para falar mal dos outros. Tem gente que aprende legislação para burlar legislação em vários setores. A reclama do povo em Brasília, mas tem o mesmo comportamento em escala diferente. É um horror! E aí, é usuário de um programa social que não precisa mais, esqueceu de avisar que não precisa. Mas reclamou dos outros. Que coisa estranha a falta de amor. O sujeito não percebe que aonde ele lesa, falta alguém. Desperdício de coisas, de alimentação, a ganância. E segundo Gandhi, o planeta teria dar de comer a toda a gente. Mas ele não dá conta da ganância humana. Nós precisamos repensar as nossas posturas nas coisas mais simples. Às vezes vamos à casa espírita para receber o nosso passe. Mentalmente brigando com alguém. Às vezes a gente briga com o recepcionista, aquele que não sorriu tanto. Ih, tá metido, ó. Olha só. Aí eu vou tomar o passe, foi meio fraquinho. Ih, está fraquinho. Os médicos não tomaram achocolatado. Estão fraquinhos. Aí daqui a pouco a gente
gente adentra algumas tarefas e a cabeça da gente ainda na postura belicosa. Aí você, por que as coisas estão erradas para mim? Tu tinha ouvido uma pessoa, eu sempre me acontece alguma coisa em qualquer empreendimento meu, tem alguém que eu brigo. E eu pergunto sempre, será que esse alguém é você mesmo? Tem pessoas que pagam para brigar com o vizinho. O vizinho olhou torto. Tá bom, obrigado. E aí ficam alimentando contenda anos a fio. Arrumando um jeito de prejudicar o outro. Quando nós deveríamos encerrar esse ciclo, porque nós vamos estabelecendo esse silício pessoal, uma agenda na lei de causa e efeito, que a gente não precisava, que não está muitas vezes na nossa trajetória, mas a gente escolhe, por falta de bom senso. Os Espíritos dizem que muitas vezes sofremos por falta de bom senso. Aí eu entro numa contenda que vira uma briga familiar. Amanhã depois alguém é assassinado, uma coisa que começou uma discussão infantil. Que a gente podia resolver num bom abraço, numa boa risada. Mas a gente vai alimentando. Que tristeza. E aí eu lembro as nossas crianças e dizemos, ela é o futuro da nação. Se ela tiver bom exemplo, ela vai ser assim. A nossa forma de linguagem, me permitam, utilizamos ainda linguagem violenta uns com os outros, os palavrões em casa, seu isso, seu aquilo. Lá em casa a gente briga, mas se ama. Sai umas facadas, mas a gente se ama. Aí não entendemos por que a criança é violenta, porque ele agrediu um colega, porque aquilo deu em morte, porque ele aprendeu essa linguagem. Marshall, que criou a comunicação não violenta, vai dizer que nós usamos da linguagem do chacal, da agressão, da humilhação. Tem gente que acha que criança é chocada, sacode. Lembro de uma senhora chamando o filho de diabo, seu diabo. E eu fiquei pensando comigo, o que, que esse menino andou fazendo na outra vida para aguentar uma criatura dessa? Já que Deus não é injusto. Mas os homens são, muitas vezes, instrumentos da injustiça. Ao angariando, na lei de ação e reação, mais problemas para si próprio. Às vezes uma contenda, o sujeito encostou no teu carro, o seguro cobra, por que vai discutir? Não, mas vamos discutir, porque eu não vou levar o desaforo para casa, mas leva ao caixão. Porque às vezes o outro é um destemperado, obsediado. Muita gente anda, meus irmãos, pena que a gente não percebe sempre, envolvidos com ações de espíritos malfazejos, estão enlouquecidos, enceguecidos, esperando o primeiro descuidado para a atitude violenta. E a gente leva dor para casa, quando poderia romper com o ciclo da violência ali mesmo. Nós precisamos, com base na ética do homem de bem, estabelecer uma cultura de paz na postura amorosa com o outro e com o mundo e consigo mesmo. E aí a necessidade da caridade ser experimentada na lei de justiça, amor e caridade, nessa síntese da postura do homem e da mulher de bem, exercitar a caridade. O bom samaritano, não só na doação de coisas, na transferência de bens, na entrega de algo que ajuda alguém, o que é excelente. Doar uma coberta no inverno é um exercício de desapego. É muito bom, sobretudo para quem recebe. Embora eu fique sempre desconfiado com essas campanhas do agasalho no inverno, porque até arrecadar, distribuir, acabou o inverno. A gente tinha que começar antes. E não precisa fazer campanha. Pega alguma coisa e já sabe, aquela família, aquele irmão, aquela pessoa lá da beira do... A gente vai lá e leva. Entrega. Distribui. Partilha. Partilhar. Essa é a ideia. Não é entregar tudo que tem e virar mais um mendigo na terra. Não é isso. Mas doar e doar-se. É o exercício da fraternidade.
Os biógrafos de Chico Xavier contam um caso muito curioso. Em momento de simplicidade extrema, Chico só tinha dois ternos, ao que parece. E um dia, alguém adentrou a sua casa com os familiares e furtava na noite alguma coisa. Chico ouvia, mas na sua postura caritativa não fazia alarme nenhum. A família ficou com raiva, imagina. Aí disseram: Chico, qualquer coisa nós vamos deixar ele levar o teu terno. E numa dessas o sujeito levou o terno do Chico. Ou uma calça, algo assim, um vestuário. Passaram-se alguns meses. Chico, uma pessoa profundamente encarnada na postura da caridade. O sujeito para uma carroça e diz: seu Chico, eu queria lhe pedir perdão. Pois não, meu filho, por quê? Porque eu furtei a sua casa e seus familiares. Mas aí um dia pus a mão no bolso da calça e encontrei uma frase escrita pelo Chico: vai com Deus, meu filho. Sensibilizado, estabeleceu outra postura moral. Porque a caridade é assim. Ela não condena, ela recupera. Ela ergue sem julgamento. Ela realinha o indivíduo na postura do bem. Pelo exemplo que ela dá. Pelo exemplo. Aqueles que visitam os irmãos apenados, ou que cumprem penas, as mais variadas em alguma circunstância, são unânimes em dizer que o afeto para alguns é a porta de reinício de jornada. Alguns não têm o afeto, não tiveram a vida toda. Tiveram pais ausentes. O Espírito Camilo vai nos lembrar no livro A Carta Magna da Paz, que é necessário um olhar atento à jornada que levou alguém a uma postura equivocada. Porque ninguém é um criminoso, por exemplo, porque um dia resolveu ser. Há na sua jornada o desamor, a desatenção, o descuido, a falta de amor, de compaixão, em muitos dos casos, que o levaram por escolha própria, em alguma medida, pelo livre-arbítrio, mas que facilitaram a criatura assumir a postura equivocada. Ninguém erra querendo, no sentido de eu quero errar mesmo. É levado pelas circunstâncias e, obviamente, pela escolha do livre-arbítrio. Mas as circunstâncias favorecem. Se nós cuidássemos de nossas crianças desde o berço, seu comportamento, muitas vezes recebemos do filho um espírito que um dia foi um criminoso. Aí a gente compra um revólver para ele brincar. E larga ele na frente da TV brincando com um revólver. Outros alcoolizam os filhos. E às vezes receberam no lar um ex-alcoólatra. Onde ele tinha que encontrar o remédio, ele encontrou o veneno. Pais usando drogas com os filhos. Então a postura de caridade que nos pede a ética do homem de bem vai para além das coisas. Os Espíritos definem a caridade como perdão da ofensa, benevolência e indulgência. Perdoar é não ofertar na mesma medida. Indulgência é compreender que eu tenho defeitos, assim os outros também têm e precisam aprimorar-se. Mas antes de cuidar dos defeitos dos outros, eu tenho que cuidar dos meus. Perdão das ofensas e indulgência. Essa postura de benevolência, fazer o bem, ter o bem como diretriz, não a lei de Gerson, da vantagem, não a ética do esperto, mas do bem. Fulano, por que você trabalha até a hora que serve o expediente? Porque eu sou pago para isso. Fulano, você trabalhou um pouquinho mais? Porque eu precisava terminar uma atividade. Ah, ciclano, você é Caxias, tudo que o chefe pede você faz, porque eu estou aqui para trabalhar.
não só a passeio. Mas você viu, o seu vizinho joga lixo na calçada. O que você está recolhendo o lixo dele? Porque eu não sou relaxado como ele, estou levando até a lixeira. Pô, coitado, pode não ter visto a lixeira. Você vai estacionar, aí é uma vaga apertada ali numa garagem, a pessoa não deve estar em casa, mas eu não vou prejudicar o entrar e sair do outro que eu nem conheço. A questão é ética. Alguém se reúne para falar mal de outrem. Me dê licença, mas não quero participar. Vamos mudar o rumo da prosa. E a gente rompe com esse circuito da fofoca. Alguém quer agredir, mantenhamos a calma. Rompamos com o círculo da violência. É caridade fazer isso. Alguém acha que a moda é ser desonesto? Sejamos nós honestos. Ah, mas vão achar que eu sou trouxa. Que pense que você é trouxa. Você tem que ser autêntico. Porque sabe a luz do Espiritismo, porque está na Terra. E não é para prejudicar, é para crescer e aprender a amar. Desse modo, meus amigos, o Espiritismo, ao retomar a ética de Jesus, nos convida a um novo horizonte de concepção da vida, de relação social. Traz-nos aquela voz da Galileia distante a dizermos: vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo. Que adianta o sal ser insípido, deverá ser jogado ao chão, pisoteado pelos homens. Sal da terra, sejamos nós espíritas ou cristãos, ou adeptos de qualquer vertente filosófica e espiritual, ser sal da terra é destacar o bem pela conduta, aonde nós estejamos situados a servir. O bem, diz um amigo espiritual, é sempre o bem, aonde estivermos. Seja no templo, seja na escola, seja na rua, seja na festividade, seja na vida íntima de relação, seja na conversa contigo mesmo. O bem ao te orientar a conduta é sempre o bem. E sendo o bem, é ele que te alavanca ao avanço espiritual, pois que faz com que nessa referência tenhas escolhas mais acertadas, avançando pouco a pouco na senda do progresso, superando os condicionamentos inferiores à que está atrelada, à que está atrelada à coletividade. Destacando bem na diferença que se é capaz de fazer, vós sois a luz do mundo. Luz é associada, desde o movimento racional do iluminismo, à lucidez, ao esclarecimento, à razão, a Deus, a razão, que tinha que invadir os templos religiosos do mundo, para que possamos superar as posturas da hipocrisia religiosa, da ignorância dos valores espirituais da vida, para que a religião não vire partido, mas vire orientação mais íntima da criatura, em conexão com Deus, através do próximo. Disse o mestre oportunamente: se não amas quem vês, como amarás a Deus teu Pai que não vês? Sabedoria de Jesus. A fé sem obras é morta. A fé sem transformação moral é teatro. No exercício da solidariedade, da caridade, da postura reta, vós sois a luz do mundo. Não é para pregar as verdades espirituais que abraçamos, para vivê-las e vivê-las, difundi-las nos locais mais difíceis da jornada terrena. Para encerrar, meus amigos, não posso
deixar de me referir. A evangelização espírita infanto-juvenil. A necessidade de, ao lado dos valores éticos em família, endereçarmos nossas crianças à orientação espírita doutrinária. Nesse trabalho de ensino espírita à infância e à juventude, como reforço intelecto-moral para a promoção de novos valores no coração da criatura humana. Vivemos dias de muitas oportunidades de crescimento ao lado de muitas experiências tormentosas. A criatura humana que foi capaz, como dizíamos no início, de cortar os espaços, singrando os céus, carece de valores éticos mais profundos. Diante de tantas religiões, temos uma carência profunda de Jesus e sua doutrina. Outros valores mais profundos das leis morais. Conduzamos com sabedoria as novas gerações ao conhecimento espírita, mas sobretudo ao lado do esclarecimento que eles são capazes de receber, testemunhamos essas verdades espirituais, pois que o exemplo fique enraizado na alma como uma imagem, como um arquétipo que nos momentos de crise vem à tona, como socorro divino no íntimo da criatura, para que ela faça as escolhas melhores ao longo de sua jornada. Salve o Espiritismo! Salve Allan Kardec! E sejamos felizes. Muita paz.